Olá, maravilhosas e maravilhosos, tudo bem com vocês, meus amores? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal. Com muito prazer e alegria, já estou aqui iniciando outro vídeo com vocês e para vocês. Por aqui já está, digamos que, né, meio-dia, na hora de almoço. Porém, o vídeo de hoje será um jantar muito mega especial que eu tô querendo fazer aqui em casa pra gente inaugurar nossa mesa. Já almoçamos, eu e meus avós, eu quero fazer um jantarzinho top. Ainda tô pensando em dúvida o que que eu faço, que vocês deixaram muitas dicas nos comentários. E aí eu vou ver o que que eu faço também. Vou mostrar e vou gravar tudo pra vocês na nossa tarde de hoje, na nossa noite também. Pra você que não é inscrito aí, não é inscrito, já se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito like, comenta bastante que eu amo os comentários de vocês. Compartilhe o canal para todo mundo. Me siga no Instagram que tá aqui fixado no link. É só clicar que vai direto. E também assista as propagandas para estar ajudando aqui no nosso canal, tá bom? Vamos aqui, eu vou pegar uma almôndega, aquela que eu comprei no supermercado nas compras do mês, que nós ganhamos das inscritas. Aí eu vou estar abrindo, ó, essa almôndega aqui para estar almoçando. Gente, eu já não tô com vontade de fazer almoço elaborado não, porque eu quero focar mesmo no jantar top que a gente irá fazer, tá bom? Então vai ser mesmo só uma coisinha leve, básica aqui pro almoço, que eu vou fazer, porque o foco mesmo é o jantar, porque vai ter bastante coisa. Se eu deixar a comida do almoço e do jantar, vai ser muita comida aqui. E os meus avós não dá conta de comer tudo, porque a gente tá comendo bem pouquinho, tá bom? E agora eu vou abrir aqui, vou colocar para esquentar e vou fazer um arroz mesmo simplesinho. Eu acho que só isso. Talvez eu vou ver aqui uma outra coisa, se eu invento, para poder complementar, tá bom? E é isso, bora que bora pro vídeo. Boa tarde, inscritas. Olha como eu tô, bem espertinha. Gente, ela tá muito espertinha, viu? Fiquei tão preocupado no primeiro dia. Tá aqui com sua roupinha, com seu macacão. Já deu o remedinho dela. Já coloquei a rifocina, né? Minha princesa, tá doida pra sair, gente. Ela tá doida pra sair, mas ela não pode sair enquanto a cirurgia dela não cicatrizar, né, meu amor? Bora ver se ela vai pegar um pezinho. A comidinha dela tá ali com a aguinha, né, princesa? Gente, ela tá bem, viu? Muito, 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 muito bem. Fofa, ó, como ela só tá andando assim meio desengonçada por causa da roupa, mas é muito engraçadinha, gente, né, tutinha, fofa. Ó, meus amores, enquanto o arroz tá fervendo, vou levar almôndegas pra minha avó pra ela almoçar. Fez arroz e fez feijão também. Aí meu avô, ele não gosta de almôndegas, eu tô levando só pra ela mesmo, tá bom? Mas aqui ainda tem mais, aí caso ela queira depois, tá aqui pra gente, tá bom? Aí eu vou comer mesmo só arroz com almôndega. Aí eu vou lá levar pra ela. Aí lá tem até feijão, mas eu não quero feijão não. Eu não gosto de comer sem feijão todo dia não. Aí eu vou comer só arroz e almôndega pura mesmo. Como eu sou um grande admirador do céu, não poderia deixar de mostrar pra vocês o quanto o céu tá lindo hoje. Ai, gente, todo dia eu me sinto privilegiado porque o céu é tão lindo. Principalmente por aqui também, ó. Lindo, lindo, lindo. Gente, inclusive eu tenho que cortar esse pé aqui, infelizmente, porque ele cresce muito, cresce demais. Eu tô com medo dele cair por cima da casa. Eu tenho que cortar ele enquanto ele tá pequeno, porque se ele crescer mais, quando eu cortar, ele cai em cima da casa. Ele fica muito, muito, muito alto. O dia por aqui hoje tá meio nublado e aparecendo sol também, ó. Mas tá lindo. Meus amores, por aqui almoço já está pronto e chuva caindo também. Suquinho. Aí o arroz com almôndega. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a chuva. Top, top, top. Querem, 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 querem. Por aqui tá tudo fechado pra Tuti não fugir. Pra ela não rasgar a cirurgia dela, ó. Tudo de bom, chuvinha caindo pelo sítio. Gente, pensa o vento que tá fazendo. Incrível. Tudo de bom. Deixa eu fechar aqui de novo pra ela não fugir. Estou aqui tomando um banho. Aí essa escova aqui, ó, eu vou trocar ela, que ela já tá bem velhinha, por essa aqui que eu tenho. Nem sabia que eu tinha essa escova aqui. Faz tempo que eu tinha já ela. Aí essa aqui, essas velhas, eu sempre deixo pra tá deixando pra fazer serviço, sabe? Algum servicinho de limpeza é ótimo. Aí, gente, tá passando meus vídeos aqui, ó. No tempo que eu guardava
as minhas coisas no balde, ó, as compras, antes de ter o armário de cozinha. Gente, eu amo demais assistir esses vídeos antigos, porque a gente vê cada passo, cada evolução que nossa casinha vem tendo, vem mudando. É muito gratificante ver esses vídeos antigos, o tanto que eu mudei, o tanto de coisas que eu aprendi. Ó, nesse tempo nem aparelho eu tinha. Gente, é muito bom, né? Foi momentos assim bons, alegres e também muitos momentos difíceis, porque muita gente tentou me prejudicar de todas as formas. Eu não tinha maturidade, os ensinamentos que eu tenho hoje em dia. Graças a Deus que Deus renovou meus pensamentos. Aprendo muito também todos os dias com as inscritas e inscritos. E é muito gratificante, gente. Todos os comentários que vocês deixam, o ensinamento e aprendizado também. Eu era um pouquinho diferente antigamente de hoje em dia, ó. E é isso, deixa eu terminar e tomar um banho pra gente ir ali rapidinho. Bom, meus amores, já tomei aqui um banho, como eu falei pra vocês, que a gente ia sair rapidinho, iremos lá no comércio. Queijo lá em cima é mais em conta. Hoje, graças a Deus, uma inscrita nos ajudou. E aí eu vou estar fazendo esse, né, aniversáriozinho surpresa pra tia Isaura. Tia Isaura, pra quem não sabe, ela é mãe de titia. Ela gosta muito de mim, gente. Ela tem um carinho muito grande por mim. Sempre me apoiou, sempre me incentivou e sempre tá nas nossas comemoraçõezinhas que a gente faz de vez em quando. Então hoje eu vou fazer um bolinho pra ela. Eu já tava com vontade de fazer bolo e ela toda dia me pergunta se lá em casa tem bolo. E aí eu também tô querendo fazer uma macarronada pra gente, tá bom? E aí eu tô indo lá no comércio comprar queijo, lá em cima. E no de lá de trás que eu vou voltar, vou ver umas outras coisas que tá faltando pro bolo. Praticamente tudo já tem, tá bom? E aí eu vou gravando, vou filmando tudo pra vocês desse aniversáriozinho, né? Essa festinha surpresa, só pra não deixar passar em branco. Eu tenho certeza que ela vai ficar muito feliz. Nem ela, nem titia tá sabendo disso. Mas só vocês que estão sabendo e minha avó, viu? Então bora lá. Diz que ia vir no comércio, porém eu nem tô me lembrando se o comércio tá aberto. Agora que eu me lembrei. Ah não, mas daqui dá de ver que tá aberto. Aí eu tô indo lá rapidinho. Graças a Deus. Lá vai eu voltando. Tô dizendo que é bom lá o sítio, porque o sítio dá para duas ruas, tanto da frente quanto de trás. Aí eu vou guardar o queijo, já comprei. Aí eu vou lá pro outro comércio. É comprar as outras coisas que tá faltando pro bolinho de tia Isaura. Tenho certeza que ela vai ficar muito feliz e muito alegre também. Por aqui o sítio, a terrinha tá toda molhada. Do jeito que as galinhas gostam pra tá ciscando. Vamos lá no outro comércio. Aí aqui o vizinho, ele sempre vem pra cá, tá jogando essas verduras assim, ó, tomate. Aí as galinhas comem tudinho. Gente, inclusive aqui, ó, esse pessoal que fica ali, tô sujando o sítio todinho. Já conversei com o titia pra poder falar com eles, pra eles pararem de tá jogando lixo e limpar esse quintal. Estão sujando o quintal todinho, mais do que já é sujo. Enfim, vamos lá. Acabei de passar por tia Isaura, aí só perguntei pra ela cadê o bolo. Ela disse que não tinha, ela não tá nem desconfiando que eu vou fazer alguma coisinha, porque ela tava ali com os parentes dela, que vieram visitar ela. Aí tô indo aqui no comércio. Ó, meus amores, já cheguei por aqui pelo comércio. Aí eu vou procurar aqui. Eu quero ver na seção de bolo. Tenho que lembrar o que foi que eu vim procurar. Acho que tá por esse outro lado aqui. Ó, e vem atrás também de um achocolatado. Acho que eu vou levar esse aqui. 4,50. Aí eu tô procurando também, gente, um fermento. Porque o meu fermento, ele acabou. Aí eu não sei por onde é que tá por aqui, mas eu vou já dar um jeito de achar. Bom, essas coisas aqui que eu trouxe do começo. O queijo que eu falei pra vocês. Ovos. Eu queria comprar uma cartela, que tá bem baratinha lá. Só que os ovos lá estão estragados. A maioria. E o homem tava até separando lá os ovos. Aí eu digo, não, não vou comprar não. Vai que estrague. Comprei ovos que aqui em casa não tinha. Esse granulado para poder colocar em cima do bolo, achocolatado para poder ajudar na cobertura, fermento em pó, um refrigerante. Eu pensei em fazer suco, mas eu acho que combina mais com refrigerante. Como a gente não toma refrigerante todos os dias, aí pelo menos de vez em quando é bom. Pães massa fina, tá bom? É como eu digo, gente, a gente faz compra do mês, mas sempre falta uma coisinha ou outra. Isso é normal. E eu vou só passar um requeijão aqui, ó, nos pães. Pra gente poder lanchar, é um pra cada, um pra mim, pro meu avô, pro meu avô e pro meu sobrinho. Aí eu vou passar um requeijão pra gente lanchar. E aí eu volto pra gente fazer aqui o nosso bolo maravilhoso. Isso ali é os remédios da Tuti pra eu poder não esquecer. Inclusive ela tá até aqui, ó, comendo.
Nosso lanche já tá pronto. Tô levando meu café que eu tinha passado, senão estraga. A Deusa vai até questionar porque eu não vou tomar o café dela. Gente, tô dizendo que o preço original desse requeijão, ele é R$18. Eu comprei na promoção porque tá perto de vencer por R$4,99. Por isso que é bom supermercado grande, porque tem muita promoção. Da outra vez que eu trouxe também foi na promoção, R$4,99. Já trouxe até de R$2,99 requeijão. Tudo de bom. Se as coisas mais caras assim, a gente tem que comprar na promoção mesmo, porque não dá pra tá comprando coisas assim que não seja necessária, não. Vamos aqui. Deixa eu lanchar aqui com os meus avós. E aí, Deusa, boa tarde. O que, que você está aprontando por aí? Ele respondeu pela senhora. Vamos de lanche. Cara, eu tô sentada aqui vendo um negócio aqui no YouTube. Ah, na Companhia de Esperança. Esse lindo. Meu avô tá por ali, viu, gente? Gravamos o lanche aqui. Vim aqui mostrar pra vocês o pé de maracujá. E olha o que eu olho, uma lagarta. E os maracujazinhos já estão nascendo. Tem esse miudinho. Engraçado que eles nascem na flor, eu não sabia. E já tem esse outro aqui, ó, grandão. Olha o tamanho desse maracujá. Muito grandão. Não tem só esse, né? Tem outros também. Esse aqui já tá nascendo também. Olha o tamanho desse. Gente, que tudo de bom. Acho que ainda deve ter outros por aqui também. Muito bom. Vamos fazer muito suco de maracujá com os nossos maracujazinhos daqui do sítio. Eu pensei em uma mudança que eu quero fazer. Eu vou colocar essa jarra pra cá, porque ela tá secando. Eu vou já fazer um chá de tamarindo de novo pra poder colocar nela. As inscritas me deram dica pra eu poder tirar esse caminho de mesa da mesa. Por quê? Porque tá muita informação. Realmente, eu até concordei com elas. Por conta, né, desse plásticozinho aqui, ó, que já é bem informativo. O que que eu vou fazer? Eu vou tirar essas coisas daqui. E eu tô pensando em colocar esse caminho de mesa na minha mesinha pequenininha. Eu vou colocar aqui e vamos ver como é que vai ficar. Acho que vai ficar bem bonitinho. Tcharam! E ficou assim. Eu achei que ficou até muito mais bonitinho. Gostei da ideia. Gente, eu amei. Por isso que eu sempre digo, deixe comentários aqui, que vocês podem ver que pode me acrescentar, que pode ajudar na criação de conteúdos também. A maioria das coisas que eu faço aqui das mudanças na casinha é com os comentários das inscritas. Eu agradeço muito, gente. Vocês me ajudam muito. Olha como ficou melhor. Eu gostei da ideia, viu? Dá até pra ver os detalhes mais assim, ó, das flores. Agora eu tô terminando de separar aqui as coisas. Já peguei também essa massinha. Vou fazer o bolinho de coco. Trigo, que eu sempre gosto de estar acrescentando. A margarina tá por aqui também. Não sei se eu tô esquecendo uma... Ah, leite. Deixa eu pegar o leite bem aqui. Não sei se tá faltando mais alguma coisa. Enfim, vou aqui ver direitinho pra gente começar logo fazendo o nosso bolo, tá? Ainda bem que eu comprei somente 6 ovos. Eu quebrei 3, aí eu vi que não tava muito bacana. Eu já botei 3 ovos aqui. Agora eu vou bater. Aí depois que eu bato, aí eu coloco a margarina. Aí depois de bater novamente, eu venho com a massa. Aí bato mais um pouco e coloco o trigo. Aí depois que eu coloco essas coisas, eu vou acrescentando leite aos poucos até eu ver que o ponto tá bom. Aí por último, eu coloco o nosso fermento. Geralmente eu gosto de untar a forma com óleo. Eu acho muito bem melhor. Desde lavei e deixei aqui secando. Aí eu nem farinho com trigo não, não acho necessário. Vamos acompanhando aí o nosso processo do nosso bolinho da Tia Isaura. Vai ficar top, top, top.
Hoje vim apresentar para vocês o canal Casinha Rosa da Rosemary, uma inscrita querida aqui do nosso canal. Tenho certeza que vocês irão gostar da casinha dela. Só pelo título vocês já percebem, né, que a casa dela é toda rosa. Gente, se vocês acham que aqui é minha cozinha rosa é bonitinha, porque vocês ainda não conheceram o canal dela. O canal dela, gente, é muito maravilhoso, incrível. Uma pessoa super carismática, super esforçada. Ama fazer vídeos de faxina, limpeza, organização, compra do mês. Muitas comprinhas para o lar, só coisinha fofa, gente. Uma coisa mais linda do que a outra. Tem muitos itens decorativos na cozinha dela, pela casa. Gente, é tudo rosa. Tudo bem decoradinho, tudo bem zeloso e bem cuidado também. Muitas conquistas também ela posta no canal dela. Tenho certeza que vocês irão amar. O canal dela tá fixado nos comentários, tá no link da descrição. Conto muito com vocês, irei lá se inscrever no canal dela, principalmente deixar nos comentários que foi pelo canal Casinha do André. Tenho certeza que ela vai ficar muito feliz com a presença de cada uma de vocês e eu também, né, gente? Que vocês sabem o quanto essas divulgações nos ajudam aqui no nosso canal, na criação de conteúdo. Muito obrigado a todas as inscritas que apoiam o nosso canal aqui. Também vão lá se inscrever no canal e saibam a importância que é muito grande a presença de cada uma de vocês por lá, tá bom? Muito obrigado quem for por lá, vou estar lá de olho, ó. E muito obrigado desde já, o canal dela tá fixado nos comentários. Só clicar no primeiro link que vai direto para lá pro canal Casinha Rosa da Rosemary. Tenho certeza, gente, que vocês irão amar. A casa dela é muito fofinha. E é isso, conto com vocês. Bora que bora pro vídeo. Bom, meus amores, por aqui também já vou logo adiantando a nossa macarronada. Já coloquei azeite, cebola e pimentão para ir refogando. Aqui tá a água do macarrão, coloquei mesmo só sal, nunca coloco óleo. E o nosso bolinho já tá por aqui, ó, crescendo a todo vapor. Tudo de bom. Aí nossa carne moída já tá aqui, descongelando. Aí vou aproveitar logo para lavar essas louças, pra não tá deixando louça. Tá aqui entupindo nossa pia. Eu tô lavando a louça no balde, hoje não é dia de água. Aí estou dizendo assim, que a melhor invenção que eu tive, que Deus tocou no meu coração para fazer essa surpresa pra tia Isaura, porque na hora que eu fui no comércio, ela tava lá no fundo do quintal, né? Que os familiares dela foram visitar ela, como eu disse pra vocês. Aí ela me deu um abraço, eu dei um abraço nela. Eu perguntei assim, tia Isaura, cadê o bolo daí? Lá não vai ter bolo. Ah, gente, isso partiu meu coração. Fiquei tão sentido, sabe? Tão triste. Mal ela esperando, a gente sabe que estamos preparando essa surpresinha pra ela, top, top, top. Daqui a pouco, mais tarde, vamos ter a surpresa da tia Isaura, vai ser tudo de bom. Conto aqui, estou nos preparativos. Já aproveita, vai deixando joinha, vai deixando like, também já se inscreva no nosso canal e ativa o sininho de notificações na opção todas para não perder nenhum dos próximos vídeos, viu? Muito obrigado por tudo. Também assista as propagandas. As galinhas estão por aqui. Por aqui também ainda tem copo de plástico, vai nos servir. Tem a velinha pro bolo dela. Tem dois pratos e dois garfos, a gente vai usar esses. E o resto que não der, a gente come no prato normal mesmo, não tem problema. O importante é fazer acontecer a surpresa também. Eu irei verificar se ainda tem balão. Se ainda tiver balão também, vou encher balão pra gente deixar a surpresa dela bem bonitinha. Separei também pra macarronada creme de leite, que eu gosto bastante. Dueto de milho e ervilha, o macarrão, vou colocar um pacote. Isso aqui é pra cobertura. Leite condensado, creme de leite ou achocolatado. Vou logo colocar aqui, ó, o macarrão, porque a água já tá bem fervida já. A carne aqui tá terminando de descongelar, aí eu vou aproveitar, vou logo colocar os temperos também. Ah, também, isso aqui também é pra cobertura. Coloquei aqui já um pacote de macarrão. Aí o segredo desse macarrão, pra ele ficar bem soltinho, é primeiramente deixar ferver bem a água. E aí depois eu quebro o macarrão no meio e coloco bem espalhadinho. Aí depois eu venho mexendo ele até ele ficar bem soltinho. Aí depois que ele ficar bem soltinho, que eu deixo ele ferver normal e não mexo mais. Mas até então, assim, nesse processo, ó, que ele ainda tá afundando, eu gosto sempre de estar mexendo. Porque senão ele vai embolar todinho. Aí é só mexer. Gosto de mexer sempre com essa colher assim, ó. Aí você vai vendo assim por baixo, as partes que talvez possam embolar. Pra você ir mexendo, e aí ele não embola. Aí fica ótimo, gente. Eu amo essa dica. Ó. Tem que ter muito cuidado. Não gosto de macarrão embolado, ninguém gosta, na verdade, fica sempre muito ruim. Aí eu vou deixar agora aqui, ó, fervendo. Agora eu vou colocar os temperinhos aqui na nossa carne moída. Temperei essa carne bem temperadinha, coloquei 2 colheres de tempero, porque como é bastante macarrão, com certeza o tempero vai sugar bastante.
Coloquei molho de tomate também. Eu sempre deixo pra colocar depois também, quando já tiver cozidinha, porque aqui ela tá cozinhando. Eu vou até colocar um pouco mais de água, porque como é bastante macarrão, eu quero que nossa macarronada, ela fique aquela macarronada assim mais molhadinha, sabe? Ó, o macarrão como já tá fervendo. Aí eu vou pegar aqui uma aguinha e colocar e deixar ferver. Já coloquei aqui, ó, o milho e a ervilha. E eu coloquei logo uma caixinha de creme de leite. Gente, eu que quis deixar mesmo assim, ó, com mais caldo. Porque o creme de leite, ele vai engrossar esse caldo e eu quero mais ralinho. Porque às vezes a gente vai fazer macarronada e falta caldo, né? Fica aquele macarrão velho branco sem o tempero. Então aqui, ó, eu quis deixar mesmo assim bem umidozinho, que ele vai já engrossar. Porque agora que o creme de leite tá se desfazendo. Depois que ele ferver, ele vai dar uma esfriada. Como eu não vou montar agora a macarronada, aí o caldo vai ficar bem grossinho. E vai ser o suficiente pra cá pro nosso macarrão. Nosso macarrão ainda não tirei também daqui. Eu sei que ele continua cozinhando, tá bom? Mas eu deixei mesmo assim porque eu acho melhor. Aí eu vou mesmo tirar e lavar o macarrão só depois que eu for preparar. Agora eu vou deixar aqui, ó, ferver o nosso molhinho. Vou dar aqui uma olhada no nosso bolo também. Por aqui o nosso bolo está pronto. Olhem que obra de arte linda. Gente, pense no fogãozinho top. É esse aqui. Ele cozinha rápido, assa bolo rápido. O outro antigo, ele demorava mais de uma hora. Esse aqui é muito ligeirinho. Olha nosso bolo como tá lindo. Deixa eu colocar aqui esfriando. Olha, querem. Ainda vamos rechear. Espera ele esfriar agora, né? Que vai demorar um bom tempinho. E aí só mais tarde também que eu vou montar a macarronada, tá bom? Não vou montar agora não. E por enquanto, eu vou ver se eu acho os balões pra gente enchendo logo. Aqui tá agora a nossa cobertura. Coloquei uma caixa de creme de leite, uma caixa de leite condensado e 3 colheres de achocolatado em pó, tá bom? Aí dessa vez eu não coloquei leite nem nada, que eu quero mesmo que ela fique bem grossinha, a nossa calda. Tenho certeza que vai ficar boa. Aí já tô logo adiantando esse processo, porque é bom colocar ela fria, né? Porque ela fica mais firminha, mais durinha. Porque geralmente, das últimas vezes que eu fiz, eu fiz logo quente, meio que em cima da hora. Tava combinando para ser 7 horas e 7 horas já é. Porém, graças a Deus que o processo já foi quase todo concluído. Agora eu vou só mesmo terminar de mexer aqui essa caldinha até ela engrossar. Aí é bom que ela já vai logo esfriando, enquanto o nosso bolo esfria também, né? Tenho certeza que isso aqui vai ficar maravilhoso. Esse bolinho vai ficar ótimo. Ainda quero também molhar ele no meio, né? Cortar o bolo no meio depois que ele esfriar, pra molhar com leite. Molha com leite condensado e açúcar, né? Mas eu não vou colocar não, gente, porque já tá tão doce. Então eu não quero exagerar no doce. Por isso até que eu não comprei brigadeirinho pra poder fazer. Porque da última festinha que a gente fez na comemoração de 19 mil inscritos, praticamente ninguém nem quis saber de brigadeiro, né? Porque é muito doce. Já basta o bolo. Aí eu optei por não fazer, os balões acabaram. Então vai ser só assim mesmo nossa surpresinha. O importante é que eu tô fazendo de muito bom gosto e de coração também, né? Acho que quando é de coração, não importa a riqueza, não importa a festa, grandes nem nada. O que importa é o sentimento. Aí eu vou aqui mexendo até ele terminar de dissolver todinho. Pessoal, o molhinho já tá pronto, ó. Tá bem grossinho. Aí eu não sei se eu vou botar o caldo todo, né? Eu vou botar mais a parte da carne. Eu vou botar mesmo só a quantidade que for precisar. Já lavei o macarrão. Deixa aqui nos comentários se vocês lavam ou não o macarrão. Deixei pra misturar aqui na panela, porque eu acho que vai ser mais fácil. Nossa cobertura já tá pronta aqui, ó. Gente, o nome disso aqui é ganache? Deixa aí nos comentários. Eu nem sei. Eu chamo mesmo só de cobertura. Esqueci de pegar o fouet, que tem até um fouet pra poder mexer. Eu vou estar colocando aqui a carne, o molho, pra gente estar misturando esse macarrão pra depois passar pra forma. What you do to me? Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way. No, I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. And what?
chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Olha o detalhe desse bolo, como ele ficou perfeito. Gente do céu, tá cheirando de longe. Nossa, a macarronada também tá cheirando muito. Eu nem vou cortar o bolo, eu vou decorar ele assim mesmo, porque vai ficar bonitinho. Porque senão vai só estragar a parte de cima, né? Aí eu vou deixar ele assim mesmo, que ele tá bem bonitinho. Depois que cobrir com chocolate, ele com certeza vai ficar maravilhoso. Deixa eu mostrar pra vocês a macarronada, ainda não tá pronta. O forno é tão bom que o queijo já deu uma derretida na macarronada, olha. Já eu coloco ele pra gratinar. Eu também vou cortar no meio, pra poder molhar ele de leite, tanto pelo meio quanto por cima. E depois eu venho com a calda por cima, decorando ele, que a calda com certeza já esfriou. E aí, por último, eu vou jogar, ó, o granulado por cima. Vou me acompanhando aí, pra nós acelerar logo, pra gente comer. Tia Isaura vai até dormir, que eu tinha esquecido de avisar ela. Olha, é sem lactose. E avisei titia também. Daqui a pouco elas estão por aqui, pra nossa comemoraçãozinha top. Pronto, aí vou lá buscar a tia Isaura, tia Simone, acho que meu sobrinho também vem, Iago, e minha avó Deusa, meu avô não vem, gente, porque hoje tá chovendo. E também tá tudo molhado, fica muito difícil pra ele vir, tá bom? Por isso que ele não vai estar aqui conosco hoje, mas as outras pessoas estarão e vamos aqui mentalmente pensando que ele está aqui também com a gente, tá bom? Eu tô deixando aqui meu celular carregar pra eu poder ir lá, já me banhei, ó, já troquei de roupa e tudo. E eu tô indo lá buscar a tia Isaura. E a macarronada já tá no forno, gratinando já. Eles já estão chegando aqui, ó. Eles vão já entrar. Já estão entrando, quer ver? Podem entrar, visitas. Tá aberto. Boa noite, Iago. Tudo bom? Nossa aniversariante, ó, tia Isaura. E aí, tia Isaura? Tá, tudo bem. Tudo bem? Meu sobrinho que eu mais amo aqui do sítio. Tá vendo? Olha quem veio por aqui, ó, também. E aí, tia? Seja bem-vindo aqui à nossa casinha. Todo mundo já conhece Deus. Gente, a nossa aniversariante aqui. E aí, Isaura, gostou da surpresa? Não, gostei demais. Ainda nem viu o que é. Deixa eu pegar aqui, gente, a surpresa dela pra ela ver. Isaurinha não estava esperando. Tomara que não caia. Olha, Isaura, o que eu fiz pra senhora. Gente, eu tô dizendo que eu me surpreendi, viu? Olha aí, tia, como ficou.
Primeira vez que eu fiz esse bolo, gente, olha. Aí eu vou colocar aqui, tem vela, ó, tem bem aqui, ó, nossa velinha pra tia Isaura. Aí aqui, gente, eu botei o prato pra poder colocar a forma da macarronada ao forno que eu tô fazendo. Mas olha que bolo lindo, ó, a tia Isaura não tava nem esperando, gostou, tia? Gostei. Top, e olha que tá de bonito, tá de gostoso também. Eu coloquei leite por dentro dele, tá todo bem molhadinho. Aí aqui nas bordas, gente, eu fiz assim, ó, que eu achei bem bonitinho dessa vez. Coloquei granulados também. E ficou maravilhoso, de dar água na boca. Agora vamos esperar só nossa macarronada ficar pronta pra gente, ó, papar, que já tá todo mundo aqui, ó, com fome. Ah, outra coisa também, gente, tem um refrigerante, eu tinha esquecido. Olha aqui o refrigerante, deixa aqui gelando, aí vou pegar o ketchup e maionese também. Nossa macarronada de forno, eu creio que já tá pronta. Eita, tá top! Será que não era bom deixar gratinar um pouco mais? Eu tô em dúvida, eu acho que sim, ó. Eu acho que eu vou deixar gratinar um pouco mais, gente. Que tá... Eita, tá ficando top, top, top. O cheiro tá maravilhoso. Não, acho que eu vou tirar logo, gente, porque a gente já quer jantar, sabe? Ó, mas eu creio que tá bom. Olha, lindo. Deixa eu colocar aqui nossa macarronada. Ó, como ficou linda. Já tá tudo bem prontinho. Iremos comer primeiro nossa macarronada e depois a gente vem cantar o parabéns com o bolo. Já separei ali os pratos, garfo, ketchup, maionese e só falta toda vez, gente, o refrigerante que eu esqueço. Vou pegar. Antes, vamos agora nos servir, comer a macarronada, depois a gente volta e canta o parabéns, tá bom? Bora lá aqui nos servir.
Já jantamos nossa macarronada de forno deliciosa. Agora iremos cantar parabéns pra tia Isaura. O bolo dela maravilhoso, gente. Eu tô impressionada com esse bolo que eu fiz, viu? Tá muito mesmo? Tá. Gostaram, gente? Tá. Vamos provar pra ver se tá saboroso. Agora vamos acender aqui a velinha pra te cantar parabéns pra tia Isaura, tá bom? Vamos lá. Só acender. Tá aqui, né? Bora! Parabéns a você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, para já nossas almas, Isaura faz anos, uma salva de palmas. Tu e meu ver esse teu olho pra mim, que é uma bênção do Senhor. Tô bem feliz. Agora a Isaura vai cantar, né, Tia Isaura? É, na hora. É o vídeo cacetado. É ao vivo. Só uma, é só um pedaço. Ó, oh, gente, Isaura vai pegar o primeiro pedaço agora dela, viu? Peraí, deixa eu botar aqui. Ah, meu Deus, se tiver isso aqui, é dois, é? É dois, deixa eu ver aqui. É dois. É dois que tem. Lá no bate até copo. Pera, mãe. Tem pera, vou poder esperar um prato. Tira aí, tia, pra ela. Tá aí, não, bota aqui pra aqui. Assim. Eita, Zé, vai se tomar. E tá bem molhadinho, viu, gente? Tá bem. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ele tá bem de pertinho. O meu primeiro pedaço de bolo eu vou dar pra meu sobrinho, querido. Uma delícia, gente. Finalizamos já nosso bolinho gostoso. E aí, gente, o que vocês acharam do bolo? Uma delícia. E aí, Isaura, o que foi que você achou? Uma delícia. Gostou? E a senhora deusa? Ah, tudo de bom, tava top, chique. E aí? Eu já disse pra vocês que André é muito habilidoso, faz coisas que ele nunca nem tinha feito na vida. Nunca tinha feito um bolo assim. Ele aprende. Já deixou quase morro de comer o estrogonofe, que ele fez a coisa melhor da vida. E mas tava gostoso do estrogonofe. Ela era quase morro de comer. Tava muito gostosa, viu? Top das baladas, viu? Tava demais, eu comi mais, isso aqui no portão, não como muito mesmo assim. Eita! Eu comi mais um pouquinho, mas vou levando. É. Verdade. Eu não recordei nesse dia, não, vou ter umas coisas. E é só uma vezinha, né, gente? Pra comemorar também, pra não passar em branco. Esse bolo aqui tá top demais. É porque eu molhei também com leite, por isso que ele tá assim, bem umiduzinho, tá gostoso demais. Tá top de história. Então, Iago, foi o que achou? Bom.
Olha, gente, e olha que ele é exigente, ele não come qualquer coisa não, viu? É difícil ele comer, mas ainda comeu um pouquinho de macarronada, comeu bolo. É, eu quero agradecer ele, o Felipe, né, o André, é porque eu chamo ele Felipe, gente. É. Eu chamo mais Felipe. Aí, pelo carinho com a mamãe, né, pela consideração, que Deus abençoe ele, que ele possa conquistar todos os sonhos dele. Amém. E muito obrigada mesmo pelo carinho, muito. Das inscritas, né? Que gosta bastante. É, de você. Eu. Da inscrita. E por ela também. Eu amo. Manda um beijo também para as inscritas, tia Isaura, que elas gostam da senhora. Beijo. Beijo. Pra você. André, pega a minha tia Isaura. Vocês. É verdade. Eu gosto da minha tia Isaura, que ele pede a multa. Obrigada, gente. Pergunta por mim, meu mamãe. Muito obrigada. E depois dessa noite maravilhosa, incrível, agradecendo a presença de todos que compareceram aqui, o de sempre, né, como eu digo, e também da companhia de cada um de vocês que está aqui conosco nessa noite muito especial, que é o aniversário de tia Isaura. Fiz tudo com muito amor e com muito carinho também, espero muito que ela tenha gostado, na verdade acho que ela com certeza amou. Eita, foi tudo de bom, gente. Bully, tá sujo de quê? Uma coisa branca. E é isso, vamos ficando por aqui, né, gente? Tchau. Vou deixar um vídeo no final, um beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!